E aí pessoal, tudo certo? Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui hoje de novo, graças a Deus, numa terça-feira. Não liguem o barulho da BR, inclusive. Já tá de noite, no fim do expediente do meu trabalho. Eu falei pra minha esposa, vamos aprontar hoje. Fazer um projetinho aqui no fundo de casa, aqui pro lado de trás. A gente quer fazer uma lareira no chão assim, que tem que fazer um buraco. A gente viu um vídeo pra usar como inspiração, mas vamos ver o que vai sair, né, amor? Esse material que a gente tem e vamos ver como que vai sair, né? Não vai cimento, não vai argamassa, não vai nada. É só tijolinho. A gente tem ali o tijolinho de cimento, não é o apropriado para fogo, né? Que é aquele refratário, mas dá pra usar, né? Se rachar algum não tem problema, porque fica no fundo ali na terra, um buraco na terra, né? Pode ficar um cantinho mais aconchegante, que pra nós tem uma churrasqueira aqui atrás, ó. Isso. Daí mais do ladinho a gente vai mostrar que a gente vai estar terminando a horta essa semana. Isso, a intenção também é fazer uma coberturinha aqui mais pra frente, mas vamos ver como que vai ir, se vai ser realmente necessário, né, amor? A gente vai fazer os projetinhos e vai mostrando pra vocês. Isso, a gente quer mostrar pra vocês. Então acompanhem aí, já deixa o seu like, seu comentário. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, é muito importante pra nós, para que a gente continue gravando e continue trazendo aqui pra vocês as nossas loucuras, que no final dá certo e fica bonito. Sim. Vamos lá pro vídeo? Pessoal, então é aqui ó, o local, ó, esse espacinho. Ali a gente tá organizando as coisinhas, tem a churrasqueira, tem a mesinha da gente tá reformando os móveis. Ó, esses são os paver que a gente tem, a gente vai fazer aqui. Ó, foi nesse local aqui. Aqui a gente tá ideando já pra tá reformando aqui. A gente colocou essas placas de concreto, fica um lugarzinho bem bom. Pra gente fazer as reformas em cima, né? Sim, aqui é que é a nossa horta que a gente vai estar nos próximos vídeos também, já ajeitando, arrumando. A gente quer fazer um cercadinho lá daquele começo da cerâmica lá, até aqui nesses blocos de cimento, e fechar aqui, ó, tudo aqui. Sim, vai ficar muito bonito. De madeira, passar de stem, vai ficar. Fazer uns arquinhos, né, em cima, pra colocar sombrite. Então é aqui. A gente vai mostrar o passo a passo pra vocês, a gente vai fazer o nosso jeitinho. Pessoal, então ali a gente tá colocando os paver para ver como que vai ficar. A questão ali do tamanho, tudo certinho. Ali eu já tava medindo para ficar redondo, né? Senão vai ficar todo desproporcional. Ali a gente já fez a demarcação. A minha esposa já tá fazendo a marcação mais fortinho, que a gente vai estar tirando os paver dali para começar a fazer o buraco. A profundidade que a gente cavou ali depende do tamanho do pave, tá? Então vocês vão, se vocês forem usar o tijolo ou qualquer outro tipo de material, vocês vão ter que medir aí o que fica embaixo e os da lateral. Os que vão ficar em cima precisam ficar sobreposto nos da lateral. Então a gente vai tirar ainda uma parte ali de fora, vocês vão acompanhar. E para que os que vão ficar em cima encaixem dentro da terra. Olha como que tá nosso gurizinho aí também. Brincando na terra, é isso que a gente quer pra ele. A gente se mudou pra essa casa, não tinha quintal, para que ele pudesse pegar na terra, brincar, assim como nós que também tivemos uma infância assim. Nós queremos proporcionar isso pra ele, esses momentos assim. Acompanha aí a montagem. Se tiver alguma dúvida, coloca aqui nos comentários que a gente vai explicando pra vocês. Toda segunda e quinta a gente vai ter vídeo novo aqui no canal, tá? Então se inscreve, deixa teu like, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. Conforme a gente tá colocando os tijolos, estamos colocando terra também para ir assentando melhor, tá? Então quando você for fazer aí, não esquece disso, porque é isso que vai fazer com que fique firme, com que não às vezes numa chuva acabe saindo do lugar.
essa parte também é fundamental, pessoal. Tem que tirar um pouco da terra, deixar mais baixo ali o nível onde vai ficar os pavos de cima, para que ele fique bem encaixadinho. A hora que colocar a terra ali entre eles, ele fixe bem. A partir de agora a gente pede desculpa pra vocês pela iluminação. A gente só tava com a luz ali de fora da casa e o flash, porque a nossa iluminação que a gente usa pra gravar caiu no chão com o vento que tava e acabou quebrando ali a lâmpada dentro do bocal. Então a gente vai ter que arrumar primeiro e a gente tava meio sem tempo, então decidimos finalizar ali do jeito que dava. Você pensa na sua casa aí que não tem o que fazer, porque às vezes não tem muita condição. Pessoal, a gente só usou terra e pave que a gente ganhou do vizinho aqui da frente. Então não tem desculpa para fazer um cantinho aconchegante, para você ter um momento com a sua família. Invista nisso, invista seu tempo nisso, porque é algo que vai compensar muito. Olha aí, meu povo, como ficou a bicha véia. A graminha vai crescer aqui agora e vai ficar uma lindezinha. Amanhã eu vou gravar pra vocês de dia também. Agora a gente vai gravar um takezinho fazendo um fogo nela pra testar como é que fica. Olha, gente, temos fogo! Faltou mate, povo.